meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Eu me chamo Larissa e hoje eu vim trazer um videozinho muito legal, né, para nosso canal, que é almoço em família, né, os cuidados da casa, né, e cuidado com meus filhos. Hoje eu vou fazer lavar o cabelinho deles, pentear o cabelo deles. Espero que você goste, que você possa estar comentando, curtindo, tá bom? E compartilhando com seus amigos. E não se esqueça de ativar o sininho de notificações para você receber mais vídeo em primeira mão, tá bom? Então, vamos lá. Meus amores, tem que arrumar, dar uma arrumada aqui essas coisinhas aqui, né? Dobrar essas coisinhas aqui, dar uma arrumada aqui no meu quarto. Os meus filhos dormiram aqui, aí ficou com essa baguncinha aqui. Aí vou dar uma arrumada aqui pra começar a fazer almoço. Foi o seguinte, eu vou fazer almoço primeiro pra depois dar uma arrumada aqui. Só vou tirar essas coisinhas aqui do chão pra me arrumar, tá bom? Pra mim fazer almoço lá rapidinho. Aí os quartos das meninas estão assim, que eu também vou dar uma arrumada. Mas eu vou adiantar a comida. Não tá mesmo essa roupinha aqui que pra dobrar que eu tinha lavado. Não tem mais roupa na corda pra colocar e tirar a roupa da corda também. Aí só vou dar uma arrumada também aqui no quarto deles. Aí eu tenho essas loucinhas aqui, ó. Que eu vou começar a lavar também. Organizar pra começar a fazer o almoço. E vou dar um jeitinho aqui, tá bom? Então, meus amores, eu coloquei aqui a água pra ferver, pra fazer o macarrão. E o feijão aqui já tá cozinhando. E já fiz, já temperei o frango e coloquei umas batatinhas no meio. Tá vendo? Aí agora eu vou dar uma lavada nessa de louça aqui. I keep a photograph. We were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. On top of cars. Now I don't know you. You don't know me too. I remember bleeding times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you. You don't know me too.
Será que hoje vai ter vídeo de receita no canal? Será que tem hoje vídeo de receita do canal? Estou pensando, se tiver coco seco aqui, fazer um bolo de aipim. Comenta aí embaixo se vocês querem receita de bolo de aipim. Ah, me diz aí, já achei um coco seco, vai ter receita de aipim hoje. É esse daí. Tá. A arrozinha tá quase já. Vou colocar água. Aqui é o macarrão. E aqui é o feijão. A minha carninha tá assando com batatinhas. Deixa eu focar pra vocês. Ó. Vendo? Tô fazendo meu arroz. Então, meus amores, eu resolvi de fazer bolo de aipim. Cada um fala que é macaxeira, fala mandioca, fala aipim, né, cara? Eu conheço como aipim e mandioca. Mas tem gente que fala macaxeira, se não me engano. Né? E eu vou gravar pra vocês o vídeo de receita de bolo de aipim. Né? Tem vários tipos de receita, faço com um monte de coisa. Mas hoje vou fazer com o que eu tenho em casa. Tá bom? Porque até então eu não ia fazer. Cuidado com aí, tá bom, pai? Tá não. Tá pensando muito você, não? Já tirou? Tá de baixo, não vai cair na cabeça. Esse coco não tá verde, não? Tem que ser mais seco, não? Essa folha tá bom. Deixa eu te cantar, brincar a folha. Deixa eu... Futebol! Vem. Vamos levar. Seu pai... Moço, vai descascar, né? Você não quer agora? Quero. Pelo menos um que eu quero agora. Daqui. Toma, pai. Tá, segura esse aqui, papai. Eu tenho que segurar isso. Vamos olhar pro seu pai descascar. É isso, meus amores. Arrozinho já tá pronto. Macarrãozinho pronto. Farofinha de ovo tá pronto. Feijão também já tá pronto. E o frango. Deixa pronto também. Aí eu tô aqui fazendo já o bolo de aipim. Já tá aqui no preparativo. Já coloquei aqui o aipim, o ovo e leite condensado. Aí eu tô aqui pra bater agora o coco. Meus amores, esqueci de finalizar o vídeo porque meu telefone descarregou. Mas se você espero que vocês tenham gostado. Se quiser receitinha do bolo de aipim, comente aqui embaixo. Beijo.